match. Mission is alive. UAV, awaiting orders. In the turn, sensors on capture your objective. Midway, UAV fuel check complete. UAV departing AO. Filha da puta. UAV, ready for tasking. Maldito lag. Midway, UAV, fuel check complete. Quando eu falo lag, eu vou estar sempre com 3 barras. Os gringos têm 4 normal. UAV, departing AO. Quem me matou? Jack's boy. É, ele tá ferrado que nem eu morri por ele. Então. Mas eu parecia ter tirado primeiro. Wait.
Esse aí não ganha de jeito nenhum. Olha lá. Eu ainda tava vindo. Eu já tava mirando nele antes. Meu ping. Ping lixo. Ó. Maravilha. Hostile UAV spotted. Mata. Good job, CDP. Mission reassignments inbound. Só assim, dando a volta. One shot, one kill. Won't even hear it coming. Oh. Olha minha conexão. Olha o do gringo. Minha conexão é do gringo. Vou fazer um vídeo em inglês reclamando da minha agonia de jogar Call of Duty assim. Fazer um pra gente. BR sofredor que joga lagado. Vamos ver um inglês se o gringo dá atenção. Falou, até mais, galera.